começando o TV Com Entrevista. Este mês nós recebemos João Batista, ele é diretor de políticas sociais da Central Única dos Trabalhadores em São Paulo. João Batista vai falar sobre a conjuntura política no país. E a gente vai começar falando sobre as medidas provisórias 664 e 665. João, o que é que significa essas MPs serem aprovadas e o que é que o trabalhador precisa entender sobre elas? Isso então, pois é, a CUT, primeiro que foi uma surpresa total, né? Porque as medidas provisórias 664 e 665, que trata da pensão com morte e que trata do seguro-desemprego, abono salarial do PIS/PASEP, elas foram editadas no dia 30 de dezembro, ou seja, no ano passado, antes mesmo da posse da presidência Dilma, sem o mínimo de conversa com a central sindical. E aí não é um problema só de conversa, é um problema de método e de conteúdo, né? O sindicato, a CUT se colocou contrariamente às medidas provisórias, porque no método é sem discussão e no conteúdo é um ataque a um direito dos trabalhadores, que é o seguro-desemprego e é a pensão por morte. Então a gente, desde o começo, desde a edição, a CUT já se posicionou contrariamente e se dirigiu ao governo pedindo a retirada das medidas provisórias. Existe também a ameaça de privatização da Petrobras. Como é que a Central Única dos Trabalhadores se posiciona em relação a isso? Nós achamos, né, que essa questão da Petrobras, que é um ataque violento, né, quer dizer, através da Operação Lava Jato, o que aconteceu foi abrir um ataque sem precedentes na Petrobras. A Petrobras é uma empresa importantíssima para o Brasil, ela representa 13% do PIB brasileiro, ou seja, toda a riqueza da nação que é produzida, a Petrobras é responsável por 13%. E além disso, né, foi a descoberta do pré-sal, que é uma riqueza que não tem ideia do tamanho dela, né? E aí a gente vê essa questão dos ataques à Petrobras através da Lava Jato, a gente vê como uma ameaça mesmo, né? Nós achamos que o que está por trás disso é um ataque à empresa buscando a sua privatização, ainda mais, né? No governo Lula foi feito o regime de partilha, que a Petrobras pode controlar o regime de partilha, ficar com o excedente. E o que aconteceu? O que aconteceu é que as grandes empresas petrolíferas do mundo não gostaram da ideia. E, na verdade, eles querem reverter essa situação. Já tem, inclusive, declarações do José Serra, do senador José Serra, do PSDB, dizendo que se não dá para privatizar a Petrobras por inteiro, privatiza por partes. Nós não somos a favor de privatizar nem por inteira nem por parte. Por isso nós estamos na rua. E dissemos que a Petrobras é nossa, a Petrobras é da nação e que se tem que apurar corrupção, que se apure corrupção, mas não às custas de privatizar e de destruir a Petrobras, que é a maior empresa brasileira. Como é que os petroleiros serão afetados com uma possível privatização da Petrobras? Não, veja só, isso além da questão dos empregos, né, que se calcula que essa crise da Petrobras que está estabelecida pode significar a demissão de 500 mil trabalhadores. A gente já viu obras paralisadas, onde já teve demissões de trabalhadores na Comperge, no Polo Naval de Rio Grande. No Rio Grande do Sul houve uma manifestação, a cidade inteira parou em defesa do Polo Naval. A presidenta Dilma, nesse caso, respondeu positivamente, dizendo que vai manter o Polo Naval de Rio Grande, lá no Rio Grande do Sul. Mas na Copérgio, por exemplo, são manifestações que a gente está tendo praticamente diárias lá contra as demissões, né? Então isso é uma grande ameaça. Além de demitir, além de ter uma queda brutal na arrecadação, né, do país, ela tem uma perda fenomenal em toda a cadeia, né? Quer dizer, a Petrobras, por exemplo, são 300 milhões de reais por dia que são injetados, né, no país, né? Imagine isso, né, se isso não entra mais para os cofres públicos. Significa queda de arrecadação, demissão, e isso nós não queremos. Por isso a gente vai defender com unhas e dentes a Petrobras. João, vamos falar sobre a reforma tributária. Para a CUT é o seguinte, na verdade, quem paga imposto nesse país são os pobres, né? Porque, na verdade, a carga tributária, ela é muito pesada para os pobres, né?
Porque, por exemplo, pegamos agora a história do imposto de renda, né? Que a presidenta vetou a correção da tabela de imposto de renda pela inflação, mandou abaixo da inflação, que seria 4,5, teve que recuar também. Quem é que pagaria isso? Imagina, né? O trabalhador que todo dia vai lá para o seu trabalho, para receber o seu salário no final do mês, tem que pagar uma carga de imposto de renda pesado, além né, dos outros impostos, que por seu salário ser baixo, na verdade, acaba, na verdade, pesando muito grande os impostos. Então nós entendemos que uma reforma tributária no país é necessária, mas não para fazer o que o empresariado quer, que é isentá-los mais ainda. O que nós queremos é que inverta isso, né? Para nós tem que ser a regra: quem ganha mais, paga mais. Quem ganha menos, paga menos. Então, por exemplo, por que que o Brasil até hoje não regulamentou a taxação sobre as grandes fortunas? O cálculo que se faz é que se taxar as grandes fortunas, resolveria essa questão das duas MPs, da 664 e 6645, 64 e 665. Né? Resolveria. Né? O governo está dizendo que economiza 18 bilhões, né? Taxação sobre as grandes fortunas com certeza engordaria o cofre do governo federal. O DIEESE calcula em 55 bilhões. Olha só a situação. Então, por que fazer uma reforma tributária? Para taxar os ricos, né? Para taxar os ricos e isentar os pobres. Como é que a CUT avalia os trabalhos do governo federal em relação à reforma agrária? Então, essa é uma grande luta, né? Porque, infelizmente, na verdade, hoje a reforma agrária andou para trás. Né? Se a gente teve um avanço na reforma agrária nos dois primeiros governos Lula, na verdade a gente não viu avançar no governo Dilma, muito pelo contrário, retrocedeu, né? E mais, né? Que na verdade o que a gente queria é que desse passos efetivos, tivesse uma reforma agrária efetivamente, não simplesmente, né? As desapropriações que ocorrem, porque hoje ocorrem desapropriações para efeito de reforma agrária. Mas não é um programa de reforma agrária. Então, por exemplo, as terras que têm trabalho escravo deveria ser desapropriada para reforma agrária. Os latifundiários improdutivos deveria ser desapropriado para fazer a reforma agrária. Então, isso nós vemos com grande preocupação. Infelizmente, foi dado um passo atrás, né? E inclusive o Movimento Sem Terra, o MST, está com a gente nas mobilizações que a CUT está chamando, colocando no centro a necessidade de se retomar a reforma agrária. Bem, nós falamos de reforma tributária, nós falamos de reforma agrária e agora vamos falar de reforma política. A CUT avalia que o governo atual vai de alguma forma avançar em questão de uma constituinte para fazer a reforma política? O ano passado, né, na verdade, vamos voltar em 2013, né, quando teve as manifestações de rua em 2013, a presidenta Dilma respondeu que era necessário ter uma constituinte para fazer uma reforma política. Nós, naquele momento, falamos, boa posição. Infelizmente, a presidente simplesmente recuou dessa proposta em menos de 24 horas por exigência do PMDB, que disse que não passaria uma Assembleia Constituinte. Mas os movimentos sociais se agarraram, né? Se agarraram na proposta da Constituinte, começaram a construir propostas, né? Para a CUT já existia proposta, como a proporcionalidade do voto, a questão do financiamento, o fim do financiamento empresarial de campanha, o voto em lista, a paridade, né? Homem e mulher na lista. E outras propostas, o fim do Senado, por exemplo, nós achamos que o Senado não serve para nada, é uma casa revisora. Propostas da CUT, mas existem outras propostas também. Pois bem, fizemos um movimento e lançamos a proposta do plebiscito pela Constituinte, que juntou vários movimentos, e essa campanha deu frutos. Nós conseguimos coletar na semana do 7 de setembro 8 milhões de votos. E nós colocamos essa pauta em debate. A presidente nos recebeu no segundo turno entre o primeiro e o segundo turno das eleições presidenciais. Nós entregamos os 8 milhões de votos para ela, simbolicamente, e ela disse que particularmente tinha simpatia pela proposta da Constituinte, mas que evidentemente tinha que discutir com o Congresso, com as outras forças políticas. Da nossa parte, nós continuamos reafirmando reforma política com Constituinte. Porque o Congresso já está dando demonstração,
de que não está disposto a fazer uma reforma política que corte na sua própria carne. Muito pelo contrário, né? A gente viu, a gente está vendo, na verdade, que o ministro do STF, o Gilmar Mendes, está sentado, né? Como a gente diz, está sentado em cima do processo que já deu o fim do financiamento empresarial de campanha, né? Que já está 6-1, o voto dele não vai interferir, no entanto, ele está um ano com o processo, né? Por que que ele solta o pedido de inconstitucionalidade feito pela OAB? Porque empresário, empresa não vota. Então, por que que eles têm que doar? E doa grande, né? São milhões e milhões de reais que são doados para eleger certos candidatos, né? Então, para nós, continuamos reafirmando, tá? Na nossa pauta, e vamos continuar levando em frente. Queremos uma reforma política, mas com o constituinte, para que o povo tenha voz e vez. E daqui a pouco a gente retorna conversando com o João Batista. Ele é diretor de políticas sociais da CUT São Paulo. Olá, eu sou Osmar Prado e estou aqui para falar sobre algo muito grave. No Congresso Nacional, o projeto de lei pretende regulamentar a terceirização do trabalho no Brasil. Imagine a escola dos seus filhos sem professores. Hospitais sem médicos e enfermeiros. Uma construtora sem operários. Todos substituídos por profissionais com menos direitos e garantias. A terceirização se dá quando o trabalho de alguém é vendido por um intermediário que lucra com isso. O projeto pretende autorizar essa prática de forma generalizada. O resultado será prejudicial a todos os brasileiros. Pois os trabalhadores perderão direitos e garantias conquistados com anos de lutas. A proposta traz benefícios apenas para os empresários que usarão a mão de obra com custo baixo. Basta lembrar que os maiores índices de acidentes de trabalho que hoje ocorrem no Brasil atingem os trabalhadores terceirizados. Caso ocorra a aprovação desse projeto, teremos redução dos atuais salários e empresas sem empregados. Pois todos serão terceirizados. A terceirização existe para que a produção fique mais barata. O que pode acobertar o trabalho escravo no Brasil. Não podemos permitir que poucos ganhem com o trabalho de milhões. Esse é o Brasil que você quer para as futuras gerações? Eu digo não. Eu digo não. Eu digo não. Não para a terceirização do trabalho. E você? O processo de privatização da Sabesp deixou o povo de São Paulo sem água. É isso que você quer para Alagoas? Já nos tiraram quase tudo. Agora querem tirar a nossa água. Diga não à privatização da Casal. Água é fonte de vida e não de lucro. Estamos de volta com o TV Com Entrevista. Este mês nós recebemos João Batista. Ele é diretor de políticas sociais da CUT São Paulo. Bem, nós falamos sobre uma série de coisas em relação à conjuntura política que está posta aqui no país. E eu queria saber de você como é que a CUT avalia as mobilizações do dia 13. Então, para nós essa mobilização foi fundamental. A gente construiu essa mobilização ainda em meados de fevereiro, né? Então a CUT já tinha uma posição pela retirada das MPs, defesa da Petrobras, defesa da reforma política com o constituinte, e o que aconteceu foi que nós achamos que era o caso do mês de março fazer um grande ato, né? Um grande ato que a gente colocasse na pauta essa questão, né? Com um lema: Dilma, nós te elegemos e fomos para a rua no primeiro e no segundo turno, e tem que manter o compromisso assumido com o movimento social, no caso com o movimento sindical, nas nossas pautas. Pois bem, então o dia 13 para nós, ele ganhou relevância. Por quê? Porque no mesmo momento que a gente convoca o dia 13, começou forças, vamos dizer assim, né, convocar um ato no dia 15 de março, onde no centro estaria o impeachment da presidenta Dilma. É lógico, nós estamos com a nossa pauta,
Mas nós somos pela democracia, nós combatemos pela democracia. Nós derrubamos a ditadura militar e a CUT se construiu nessa luta. Então, para nós, o dia 13 também teve um caráter de defesa das nossas bandeiras, das nossas reivindicações, de se dirigir à presidenta Dilma, né? Mas, ao mesmo tempo, também teve um caráter de defesa do mandato. Né? Porque que história é essa? 3 meses de governo, gente vai para a rua pedindo um impeachment, e gente, quando a gente diz vai para a rua, é gente que não é não é a classe trabalhadora. Quem foi para a rua no dia 13 foi a classe trabalhadora, foi os movimentos sociais. Quem foi para a rua no dia 15 é a classe média alta, né, que a gente viu que foi atraída pelos grandes órgãos de imprensa. Né, a Rede Globo, no caso de São Paulo, a Rede Globo mudou o jogo do Palmeiras, que era 16 horas, mudou para as 11 da manhã. A Assembleia Legislativa mudou a posse dos deputados de tarde para de manhã. E uma cobertura jornalística formidável, chamando, publicando, todo mundo para ir para esse ato. Então, o ato da CUT, nessa situação, foi um sucesso, foi ótimo, porque deu confiança para os trabalhadores que é possível lutar, né? Que é possível, a partir das nossas forças, colocar as nossas reivindicações na rua. Né? Então, para nós, foi positivo e vamos continuar nas ruas. Né? Nós não vamos sair das ruas, nós vamos continuar nas ruas defendendo as nossas bandeiras, defendendo as nossas reivindicações e defendendo o mandato, sim, da presidente Dilma. E as mobilizações pró-impeachment, né, tiveram uma cobertura muito ampla, né, da mídia, da grande mídia brasileira. Como é que a CUT avalia os avanços, se há algum avanço, em relação à democratização da comunicação? Sem dúvida, sem dúvida. A democratização dos meios de comunicação é uma bandeira da CUT. Né? A gente levanta isso, vamos reafirmar. Por quê? Nesse episódio, né, quer dizer, as coberturas, né, cada jornal que saía impresso, ou da internet, ou a televisivo, rádio, jogaram um papel nessa mobilização. Eles se utilizaram, né, da concessão pública, que é uma rádio, o que é uma concessão pública, que é uma TV, para fazer um movimento contra o governo legitimamente eleito. Né? Foi isso que eles fizeram. Então, para nós, democratizar os meios de comunicação é, sim, a gente ter condições, não de controlar, como eles falam, vai controlar. Não, nós queremos democratizar. Né? Por que a família Marinho pode ter a Rede Globo, pode ter a Rádio Globo, pode ter um jornal, ou seja, ela controla os meios de comunicação. E por que os trabalhadores não podem ter, uma organização social não pode ter, um movimento de trabalhadores sem terra não pode ter? Então é isso que nós queremos fazer. Se o governo, se a comunicação é uma concessão, então o governo tem formas de democratizá-lo. E democratizá-lo é, inclusive, permitir, né, que a CUT, que os movimentos sociais também tenham acesso a esses meios de comunicação. João, e diante do que está posto aqui no país, qual é a mensagem, qual é o recado da CUT para os trabalhadores? Então, acho que o recado para o trabalhador é que ele precisa acreditar nas suas organizações, né? Então, o que a gente pede para todos os trabalhadores é que procure o seu sindicato. Procure o seu sindicato, procure a sua federação, né? No caso, se não tiver um sindicato, se for uma federação, mas procure o seu sindicato de base, se filie ao seu sindicato, junte-se ao seu sindicato, porque o sindicato luta pelos interesses dos trabalhadores. A Central Única dos Trabalhadores representa o conjunto dos sindicatos. Né? Então a gente pede para procurar, para poder se organizar, participar das assembleias, participar da campanha salarial, se informar do que está acontecendo. Porque muitas vezes, através dos meios de comunicação, o trabalhador é enganado. E nós não queremos que o trabalhador seja enganado, nós queremos que o trabalhador participe da vida política do país e do seu sindicato para poder ter opinião, para que a sua voz seja ouvida. Muito obrigado, João, pela presença. E o TV Com Entrevista fica por aqui. Até a próxima.